Meu amigo, minha amiga, sejam mais uma vez bem-vindos aqui ao nosso canal. Uma informação importantíssima, atualizada para você, trazendo conhecimento, tirando dúvidas, esclarecimentos. Isso tudo é muito importante. Você sabe que é direito adquirido dentro do INSS, exatamente, tá? O que você já tem direito, o INSS não pode mexer. Nós vamos tratar sobre isso aqui nesse vídeo, por isso é muito importante que você acompanhe essas informações até o final, tá, do vídeo. Não adianta você assistir 2, 3 minutos do vídeo e sair, porque você vai perder informações importantíssimas, tá? E nós sempre falamos, se você não quer ter problema dentro do INSS, você precisa ter conhecimento. A partir do momento que você mesmo despreza o conhecimento como esse que nós vamos passar aqui nesse conteúdo e que já passamos em outro conteúdo, você está aí praticamente arrumando um problema para você. Porque a hora que surgir uma dificuldade dentro do INSS, você vai ficar sem saber o que fazer, tá? E aí, já viu, né? É abuso, é humilhação, é vai para lá, vai para cá, ninguém resolve seu problema e você não sabe o que fazer. Então é para isso que existem esses vídeos. É diferente de você assistir um vídeo no YouTube, por exemplo, de entretenimento, que só vai te divertir, que não vai te trazer nenhum conteúdo. Conteúdos como esse, ele é importante você acompanhar, pessoal. Muitas vezes vocês perdem aí tempo na frente da televisão assistindo uma porcaria de um programa, 2 horas, que fica falando mal da vida dos outros, falando encrenca, só ensinando coisa ruim. E a pessoa fica 2 horas na frente da televisão. Um vídeo como esse, 10, 15 minutos, não tem paciência. Pergunta para si mesmo se é, por exemplo, um entretenimento de televisão ou mesmo do YouTube ou um vídeo de conhecimento que vai te trazer benefício. Então aproveite todos esses conteúdos, pessoal. Você está dentro do INSS, você sabe, como nós relatamos sempre aqui, são diversos problemas, diversos segurados aí desesperados, com benefício em análise, sem saber o que fazer, benefícios indeferidos, negados, não sabem qual caminho tomar. Então aproveite esse conteúdo, tá? Como que se caracteriza um direito adquirido, tá? Direito adquirido é aquele cujo exercício não pode ser cerceado pela vontade de outrem, inclusive pela vontade da lei. Olha aí, é algo que já é seu, ninguém pode tirar, tá? O que quer dizer direito adquirido dentro do INSS, tá? Não pode mudar o direito adquirido, o INSS, tá? Direito adquirido é aquilo que já é seu por direito. O direito adquirido é aquilo que você conquistou antes da mudança da lei. Por exemplo, a partir do momento que você cumpriu todos os requisitos, por exemplo, para aposentadoria, após a mudança da lei, isso deve ser direito adquirido e passa a ser uma expectativa do direito. Calma que nós vamos explicar. A lei não prejudicará o direito adquirido. O ato jurídico perfeito é a coisa julgada. Ou seja, leis são feitas para disciplinar situações futuras. Uma lei passa a valer apenas depois do momento em que ela é decretada. Então vocês viram, por exemplo, quem tinha direito adquirido aí, por exemplo, para fazer um pedido de aposentadoria, o INSS, ele não pode mudar a lei, tá? A partir do momento que a lei foi decretada, não tem mais mudança, tá? Um exemplo aqui, né? Quem tem direito adquirido pode se aposentar e continuar trabalhando. Os trabalhadores que se aposentaram antes de 13/11/2019, né, que foi a data da vigência da reforma da Previdência, podem continuar trabalhando e recebendo seus salários junto com a aposentadoria. Por quê? Porque eles têm direito adquirido. Olha aí, quem tem direito adquirido pode exercê-lo a qualquer momento, tá? Por isso não importa se a pessoa requereu ou não o seu benefício em uma determinada data. Por quê? Porque ele já cumpriu os requisitos, tá? Ele tem direito adquirido ao benefício. Direito adquirido é um direito permanente, tá? Integrado a uma pessoa. É aquilo que já é dela por direito, tá? Pois ela completou tudo o que é necessário para alcançá-lo. Tratando-se de compensação, por exemplo, por um serviço prestado em condições mais nocivas, né? No caso, no âmbito da aposentadoria especial, o direito adquirido é aquela medida em que o trabalho, tá, é prestado num regime aí, por exemplo, insalubre, que pode trazer prejuízos, doenças para esse segurado. Então, as vantagens que existem, por exemplo, para a aposentadoria especial antes da reforma da Previdência, não podem ser tiradas, tá? Principalmente para aquele segurado que já estava perto de se aposentar, utilizando esse benefício da aposentadoria especial. Com a reforma da Previdência, né, em 2019, que nós falamos, a possibilidade que alguns segurados possuem de se aposentar utilizando as regras antigas passa a ter alguns critérios.
depois da reforma da Previdência. Por quê? Aquele que estava próximo, antes da reforma da Previdência, né, que era exigido 35 anos de contribuição para homens e 30 para as mulheres, quem já estava próximo de se aposentar, continua tendo direito. Depois da reforma da Previdência decretada, essas pessoas, por exemplo, faltava 2 anos para se aposentar. O homem tinha 33 anos de contribuição. Mais 2 anos ele se aposentadoria, ele conseguiria aposentadoria pela regra antiga. O que que aconteceu? Esse trabalhador, ele continua tendo direito, só que em cima desses 2 anos, ele vai, por exemplo, pagar um pedágio de 50%. O que que é isso? Em vez de pagar 2 anos que restam para aposentadoria, vai se colocar a metade desse tempo faltante, que seria mais 1 ano. Então ele paga 3 anos. Ele continuou com o direito, só que ele se adequou ao regime, né, da Previdência depois de decretado. Mas ele não perdeu o direito adquirido. Ele se aposenta no caso aí. Em vez de ser com 35, ele vai aposentar com 36 anos. O direito adquirido, pessoal, ele é constitucional, tá? Quando você completa todos os requisitos legais. E a legislação não estabelece, por exemplo, um período para que esse benefício seja considerado direito adquirido ou não. Entende-se por tal aquilo que é habitual, ou seja, o cotidiano desse segurado dentro do trabalho. Os benefícios por incapacidade, ele tem a sua concessão prevista no artigo 59 e 64 da Lei 8.213/91, tá? É da Constituição Federal de 1988. E serão concedidos mediante contribuições aos segurados que preencherem requisitos necessários, dos quais vale destacar que é ter a qualidade de segurado, tá? É aqueles 12 meses de contribuição, previamente avaliados por peritos do INSS, né, que vão aí constatar se existe uma incapacidade temporária ou permanente para o trabalho, tá? Então pode conceder o benefício também, como pode ser negado esse benefício caso não seja constatado que existe a incapacidade. Os benefícios mais comuns, auxílio-doença, aposentadoria por invalidez, serão concedidos não pela doença que o segurado tem, mas pela incapacidade que essa doença ou a lesão lhe causa. Foi o que eu falei, você pode cair dentro da sua casa, fazer um corte na perna, isso não dá direito a você ter um auxílio-doença ou se aposentar. Diferentemente de você cair, quebrar um braço, quebrar uma perna, não ter condições de se locomover. Então, não é no caso a lesão que dá direito ao benefício ou a doença, é a incapacidade que essas podem causar para o segurado. Os benefícios de incapacidade são espécies de amparo, tá, concedidos pelo INSS para segurados que estejam acometidos por alguma enfermidade ou lesão que, por tais motivos, não possam exercer as suas atividades laborais ou habituais. Isso é garantido. Então, se você pagou, por exemplo, as 12 contribuições e você tem a qualidade de segurado, você atingiu os requisitos, por exemplo, do direito adquirido. Você tem direito ao benefício do INSS. E aonde nós vemos esse direito? Geralmente ele ser reconhecido na justiça. Quando o segurado, por exemplo, trabalhou a vida inteira, nunca precisou do INSS. A primeira vez que ele vai pedir um benefício por um acidente que teve no dia de folga, que estava com a família, ele chega na frente do perito com todas as documentações, com a lesão comprovada, né, porque muitas vezes é visível, e esse benefício não é concedido para esse segurado. Ele tem que recorrer para recursos dentro do INSS para tentar reverter essa situação. Quer dizer, o INSS está ferindo o quê? Um direito adquirido desse segurado. Por isso também, quando você entra na justiça, o magistrado leva tudo isso em consideração, além da comprovação, no caso, por exemplo, da incapacidade, tá? Porque não adianta você falar, ah, eu tenho direito adquirido, mas você não tem a incapacidade, por exemplo, temporária ou permanente, que não te dá condições de você continuar trabalhando e levando sustento para dentro da sua casa. Não podemos confundir direito adquirido, tá, em achar que tudo é direito. Nós sabemos que dentro do INSS acontecem injustiças diversas vezes e muitos segurados ficam até expostos. Por quê? Porque é a única renda que essa pessoa tem e o INSS negando essa renda, ele passa a colocar em risco a sustentabilidade da sua própria família e o pagamento de contas. Quem paga o aluguel não pode ficar esperando a boa vontade, por exemplo, do INSS em analisar um benefício ou conceder um benefício. Então, como nós falamos, pessoal, é muito importante você saber desses conteúdos, você saber que existe a lei, você entender
por exemplo, aqui no caso, o que é um direito adquirido, tá? A reforma da Previdência, ela veio e fez diversas mudanças. Com questão de aposentadoria, nós temos vídeos aqui que nós explicamos como funciona toda a transição com relação à aposentadoria. Se você tiver alguma dúvida, faz uma pesquisa aqui no canal, tá? Transição para aposentadorias. Você vai encontrar o vídeo e você vai entender certinho tudo que mudou. De repente, você tem direito aí a se aposentar e nem sabe, tá? Tá confuso, por exemplo, com a reforma da Previdência. Ouviu muita gente falando tanta coisa, né? A mídia na época divulgando na internet, uma loucura. Um fala uma coisa, o outro fala outra e você não sabe. Aqui no canal você vai encontrar o conteúdo que vai te dar completamente o conhecimento, tá? E tirar todas as suas dúvidas e vai lhe esclarecer. Então vale a pena, tá? Meu amigo e minha amiga que estão chegando a primeira vez aqui no canal, eu espero que vocês tenham entendido, gostado da informação. Se gostaram do nosso trabalho também, dá um like aqui no vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação para você sempre receber nossos novos conteúdos. Colocamos conteúdos diários aqui que podem ajudar você a resolver aquele problema de semanas, de meses no INSS e você não acha uma solução. Então você só tem a ganhar e o melhor de tudo, é de graça. Meu amigo e minha amiga estão sempre comigo aqui ajudando, compartilhando, incentivando, interagindo com o canal. Que Deus abençoe a sua casa, sua vida, sua família, com paz, com saúde, prosperidade, harmonia e muito amor. É disso que nós estamos precisando, né, pessoal? Tudo que eu peço a Deus e desejo para mim, eu desejo em dobro a todos vocês. Eu deixo um forte abraço e até os próximos vídeos.